Lo muchacho, sabe? Parece que as coisas nunca dão certo pra mim. A mãe diz, vou pensar positivo. Mas tenta pensar positivo. Não todo mundo pra se cismar com sua cara. Não é nada fácil ser alvo da brincadeira dos outros o tempo todo. Tia, fiquei na sala, sem incidir na carteira. Todo mundo começou a rir. E eu, como sou um bocó, não sabia o que estava acontecendo. E cara, fiz. Acho que alguma deixou perguntado pra mim. Olhei ao redor e logo cheguei à conclusão de que a gente sentaria alguma coisa. No outro. Eu tinha acabado de sentar um chiclete com o formato de meio chute. Corri pro banheiro pra tirar, mas só saiu a parte superficial. O resto ficou preso no meio dos fios da calça jeans. Não saiu de jeito nenhum. O resultado foi que o chiclete secou e ficou aquela mancha escura na minha bunda, no chute. E eu ainda tive que encarar os filhos dos outros, que ficavam tentando me chutar por causa da frase. Um saco! Mas tudo bem. Eu já tô planejando uma. Aquela cambada de uma figa. Eles vão ver só. Dessa ninguém vai escapar. E por mais que eles desconfiem de mim, jamais vão conseguir provar. Porque essa vai ser a peça perfeita. Eu tô tomando o maior cuidado, que é pra não deixar pistas. Vai ser zoadas. Só quero ver a cara deles. Eles vão ver como é bom encarar nos outros, aqueles palhaços.